guerra não beijou ninguém no carnaval? Como é que ela faz as coisas sem outros fatores? Vocês terem dúvida disso? É, todos ativaram o colégio rural. Que se caracteriza do combate, das lutas, é também falar de um Deus presente no meio de nós, porque é nossa realidade. É também nesta realidade que se dá eu acho que para a população de São Paulo. Thank you.
sou de ninguém, eu sou de todo mundo. Amo pra quê? Sentir. A receita de hoje, tá? Você comeu aquele churrasco, comeu almoçado. Né, é, no total, totalizava o